Rio Sado é a sala de aula privilegiada do Centro de Formação Desportiva de Atividades Náuticas de Setúbal. O equipamento para crianças e jovens em idade escolar fomenta a literacia do mar, aprendizagens e experiências inesquecíveis. Quatorze alunos fazem a sessão de aquecimento para a manhã desportiva. Passa pouco das 9:30 da manhã. Vela e canoagem é o que os espera em mais uma sessão do Centro de Formação Desportiva de Atividades Náuticas de Setúbal, instalado à entrada do Parque Urbano de Albarquel, em antigas instalações navais cedidas pela autarquia. Entre as múltiplas atividades há também windsurf e stand-up paddle. As condições meteorológicas instáveis não demovem o entusiasmo do grupo da Escola Secundária Sebastião da Gama, que repete a experiência. Ainda assim, há reforço de regras, até porque o vento sopra do oeste com intensidade e a ondulação está crispada. Enquanto o grupo ouve, atento às indicações para a sessão planeada, o professor Pedro Reis está equipado e prepara o material para a atividade de vela com a ajuda de um aluno já com experiência na modalidade proporcionada neste projeto do desporto escolar. Aquilo que nós temos procurado fazer aqui é que todos contribuam um pouco para a utilização, primeiro, de um espaço público e de um espaço marítimo, e que as crianças percebam essas regras, e depois, por outro lado, porque isto implica sempre a mobilização de mais, o respeito pelos colegas, a partilha de espaços, isso também acaba por valorizar. E mesmo sendo um espaço velho, tem sido aproveitado, era um espaço que estava aqui abandonado, que em boa hora a Câmara Municipal nos cedeu para nós podermos começar a desenvolver aqui estas atividades. Portanto, há aqui um esforço conjunto, quer da autarquia, quer da escola, neste caso, o agrupamento de escolas Sebastião da Gama, que tem investido também algum dinheiro aqui na recuperação do espaço e para que isto tenha algumas condições mais dignas para podermos receber os alunos. E há também a preocupação deles. Eles, quando vêm, acabam por participar quer nas tarefas de arrumação, de limpeza do próprio espaço, e isso acaba por ser também uma valorização e é também um foco que vai da nossa atividade educativa, porque no fundo aquilo que nos distingue dos outros, dos clubes tem uma vertente mais federada, mais competitiva, ou de outras instalações que a Câmara tem numa vertente mais de turismo e de lazer, é a parte educativa. E estas coisas nós procuramos rentabilizá-las ao máximo, e há aprendizagens que só se conseguem fazer aqui, que são muito difíceis de ter em sala de aula, num contexto de sala de aula. Aqui, pela natureza da própria atividade, é mais fácil nós potenciarmos isso. Velas içadas, cabos seguros e lemes ajustados, no ápice ficam prontas a se fazerem às águas do Sado. A primeira saída corre bem, a segunda o barco tomba, muito por culpa do vento que volta a soprar mais forte e leva a que as atividades terminem mais cedo. É tempo de lavar e arrumar todo o material, tarefa dividida entre todos. A experiência correu bem, mas podia ter sido melhor, não fosse a natureza tão incerta. Ao serviço da comunidade escolar, não apenas de Setúbal, mas de todo o país, o Centro de Formação, que tem também atividades de caiaque polo na Piscina das Manteigadas, abriu portas no ano letivo 2014-2015 e já recebeu desde então mais de 10 mil participantes, incluindo alunos com necessidades especiais. O objetivo é promover a literacia do mar, proporcionar experiências náuticas e preencher pausas letivas.